Olá, aqui fala FabJunior331. E hoje, galera, estou trazendo um vídeo pra vocês. Um jogo chamado Brawl Stars. E se você... E eu vou de Barrel no combate... Quer dizer, no Street Brawl. É. Que vergonha. Se você não é inscrito, inscreva-se e deixa o like nesse vídeo. É. Um time inimigo tem um Rico, que ele está um pouquinho ferrado, e tem um El Primo. E é. Não, caguei muito. E a gente, desculpa pelo calado, né? Porque eu acho que eu cortei o vídeo todo e eu perdi a maior parte. E tipo, é porque não tem roteiro nem nada do tipo. E por que teria roteiro, né? Vou fazer uma técnica muito boa que eu vi e acabei de fazer. Foi mal pelo tosse, né? Eu sei que muita gente não gosta de ouvir pessoas tossindo. Não fez sentido algum. Mas eu vou ficar com a bola, né? Porque o tempo já vai acabar, né? E a gente já vai ganhar. E eu vou chutar e fazer o gol ainda. Só que não. Mas eu já ganhei. Então, sendo que é assim. Então é isso, gente. Eu vou fechar o vídeo por aqui, porque, né, é o primeiro vídeo do canal. E porque a vergonha é para o vídeo, né? E tchau!